Paulo das Ervas, o que você está fazendo aí? Estou <laughs> dando uma olhada aqui, né? Afinal de contas, taidezinha, fria, assim, a gente dá um passeio na roça. Adoro passear na roça. E que planta que é essa aí que está do seu lado? Isso daqui é a Fafia, a Fafia paniculata, que é o ginseng, acho que a gente já tem alguns... Algum, alguma matéria sobre ela, mas você que está chegando hoje para o nosso canal, já dá o seu like aí e conheça a Fafia a Fafia paniculata, a Fafia que é o energético, que é o ginseng brasileiro Que é aquela planta que dá aquele up nessa vida, né? A gente escreve assim, up, né? Fala ap, né? Dá aquele ap nessa vida, assim É a Fafia E essa florzinha dela também? São as flores da Fafia, tá a toda florida, florida aqui, olha que bonito apego, né? Olha que legal É muito bonita as flores Todas as plantas, Felipe, dão flores Todas as plantas produzem flores Essa planta aqui é usada a, a folha, a flor, o talo, a raiz, você pode usar a planta toda dela. A raiz da fáfia é um energético para os nossos chakras baixo, né? As partes da cintura para baixo, as pernas, pé, joelho, cotovelo, para ficar forte. É criança que não cresce, Felipe. Tem criança que tem dificuldade de crescimento. Pode fazer o chazinho das folhas da fáfia. Tá? ele vai trazer a energia vital. Essa touceira aqui, touceira. Olha o que que é, é touceira. É um conglomerado de plantas semelhantes da mesma espécie, ó, que bonito, né? Isso aqui é uma touceira, tá? Essa touceira aqui, se eu pegar uma tesoura e cortar ela aqui embaixo aqui, ó, 25 dias ela tá gigante assim de novo. Ela cresce muito rápido. Então você que tem filho, você que tem criança com dificuldade de crescimento, que tem que tomar hormônio de crescimento é, para a criança desenvolver, crescer, ficar fortão, bonito, igual o Felipe, né? Porque o Paulo da Zerva tá fortão só aqui, né? Então, essa fáfia é a planta que você precisa usar. Agora, você falou que ela era a planta da energia. Energia total, energia vital, energia para a vida, energia para o corpo, energia para a mente, energia é né, super energética. Mas e por que, que os homens adoram ela? Ah, o homem tem mania. O homem está com mania, de é chazinho. Ah, ela melhora a nossa potência, a nossa capacidade física, mental, emocional, sexual, o desenvolvimento das crianças. É, ajuda a combater calvície. É, você falou alguma coisa de no inverno muita gente tem caspa, né? Usando a fáfia também ela ajuda a combater a caspa. Ela é uma planta de mil e uma utilidade. Ah, então fala pra gente, porque o pessoal tem, tem, tem cobrado bastante, para o das Ervas. O pessoal quer que você fale um pouco mais devagar, quer que você passe o um passo a passo. O pessoal quer que você fale assim: ó, como é que faz o chá e quantas folhas são? Eu sei. Ah, viu, Felipe, tá ficando chato, né? Tá pegando eu pro pé. Ele fala que eu falo depressa, o outro falava que eu falava devagar, que eu falava muito manso. Eu não sou muito manso, não eu sou bonzinho. Eu tenho um pé de fáfia no meu quintal. Eu estava viajando esses dias, não sei onde é que eu fui. Fui numa cidade do interior e de repente eu passei num bairro, era uma lavoura de fáfia gigantesca, muita fáfia. Acho que foi São José dos Campos, estava na região de próximo de Caçapava, algum lugar que eu vi. É muita fáfia. Você pega, por exemplo, para criançada que não cresce, tá? Quem tem criança que está com 10 anos, está com 1 metro e 80 centímetros de... 1 metro não. Com 80 centímetros de tamanho, bracinho fininho, da... né? Pega essa folhinha da fáfia bonitinha, tá? Coloca na água quente, faz o um chazinho gostoso, toma o um chazinho. Só com duas folhas? Para criança pequena, duas folhas. Adulto, tipo... Felipe, Alex, o Alex está precisando disso, Ele está meio sem energia para o trabalho Ele não tem vindo gravar Alequinho, lindinho, está com preguiça de vir gravar né? Tô sabendo O Alex precisa tomar uma meia dúzia dessa Pega umas 5 6 folhas dessa Faz o chazinho Ganha aquela energia Se fortalece Vão perguntar assim para mim Pode fazer tintura da fáfia? Pode Pode fazer extrato da fáfia? Pode Pode fazer cápsula de fáfia? Está cheio de site aí que vende cápsula de fáfia, tá? Não precisa comprar sal de pau das ervas também, não. Tem muita gente aqui que vende extra... é, cápsula de fáfia. É um complemento alimentar, mineral, de muitos nutrientes, rico em hormônio de crescimento. Ele ajuda a criança a desenvolver, crescer, aprender. Tem ferro, fósforo, cálcio, vitamina tem tudo que você imagina de nutriente numa numa planta dessa. E para então, criança desnutrida. Para criança desnutrida pode usar também, né? Porque a criança desnutrida ela fica pequenininha, raquítica, né? É quem tem é, bulimia, né? Isso. Bulimia. Tem gente que tem medo de comer de engordar. É para pessoa que tem bulimia, para pessoa que é extremamente magricela, né? Tem gente que é muito magro. E, e pode comer o que quiser, que não consegue ganhar peso massa muscular. Você que faz academia pode estar usando a fáfia. É um energético aí natural para todo mundo, tá bom? E para os homens que querem ficar, ter sucesso na cama? Pode Quem falar? quer ter sucesso na cama? O <laughs> Felipe, cada coisa que você me pergunta, né? E desde o quando. A tá perguntando, nem né? sou eu. A quer ter sucesso na cama. arranja uma namorada bonita. Mas a, a FAF ajuda também nessa questão aí de ser bem sucedido lá no seu momento de Solove Solove. Isso, daí no caso, você falou que existe a forma dessa forma aí da folha. É. é e quais são as outras formas? Você pode usar falado? o chá, pode usar a tintura, pode usar a cápsula Não, você tinha falado do... Da raiz, a raiz. Da raiz. Ela tem uma força maior para os homens? Não, na verdade é. Na verdade, as raízes ela cuida dessa região aqui, ó. Da, do quadril aqui. Da essa região. Da cintura para baixo. É, da cintura para baixo. Sim, não, os homens querem corta... saber disso tá aí. As querem ficar todos pensando da cintura para baixo. O Felipe fica pensando essas coisas. Eu ah, acho. eu só trago só que o pessoal tá é, fazendo lá Falou que ele só traz a pergunta. Ele é só o perguntador aqui. É, isso aí. Ele é o perguntador, ele é um inquisidor, ele fica perguntando para mim. Mas a, a FAF ela é um energético que com certeza ajuda também nessa questão aí tão importante para o desempenho da virilidade masculina e feminina, tá bom? Olá, meu nome é Andreia, sou do interior de São Paulo. Comecei o curso com São Paulo e a dona Lia tem algumas semanas. Uh, o curso para mim apresenta um conteúdo de forma clara, acessível. Seu Paulo utiliza uma didática simples e que facilita a compreensão do aluno. A minha transformação com relação à natureza e à minha visão de vida se abre para uma imensidão de possibilidades do uso do mundo das ervas e as suas propriedades. É claro, né? Agora, a minha definição em uma única palavra seria enriquecedor. Porque o curso sobre ervas, ele fornece conhecimento valioso sobre o poder das plantas e as suas aplicações. Então, vamos juntos recuperar saúde, dar saúde a quem precisa e estudar bastante sobre as ervas. Gratidão, seu Paulo. Gratidão, a dona Lia e a toda a sua equipe. Até mais!